Olá, olá, pessoal! Sejam bem-vindos a mais um vídeo do meu canal! E nesse vídeo aí, ó, o que, que a gente vai fazer nesse vídeo aqui, meu? Aí no AOPG, deu a louca no AOPG, meu! Eles estão fazendo umas doideiras aí, meio loucas, que, que nem eu tô entendendo direito aqui, meu! Ah lá! Vocês tão vendo isso aí, né? Essa, esse bagulho doido aí, ó! Botaram o mundo aqui dentro, meu, do, do, do Onipis, cara! Eles fizeram, meu, ó, ó, um evento... Que o Bleach invadiu o One Piece E nós que não tem nada a ver com a história, meu Nós tem que resolver esse problema aí, meu Então vou mostrar aí o que, que eles adicionaram para vocês, ok? Uh, eles adicionaram aí a espada do Aizen, né? E nessa espada do Aizen, tá? Ele adicionou algumas skins, tá? Uh, vou passar aí na frente para vocês aí um videozinho, beleza? Mostrando aí que eles adicionaram o Wise. E vai mostrar também, tá? Algumas skins que ele tem aí. Pra quem não conhece, não sabe direito sobre o subdate aí, meu. Aí eu vou mostrar pra vocês aí. Então, ó, pra vocês, tá? Vai estar tá rodando aí esse vídeo aí, tá? Com áudio eu vou estar tá assistindo no meu celular aqui. É o que a gente pode fazer, cara, ó. Não pode ficar triste aí. Mas eu vou procurar deixar com som aí pra vocês conseguirem ver. Que eles botaram umas vozes muito da hora aí no Aizen. Então tá começando aí, ó. Que ele tem umas skills aí, pelo que a gente pode ver, ó. Olha, ele toca a skill. Tem o rador 91 ali, ó. O caixão negro que ele usou o Wittico lá, velho. Pra que tio beat. Vai ter a habilidade do ilusão aí. Quero pegar essa espada aí, cara. Eu ia fazer uma showcase pra vocês aí, beleza? Assim que possível. Ah lá. Não sei se vocês estão conseguindo escutar o áudio aí. Das habilidades e o áudio do, da voz do Weizen. Aí pronto, ó. Foi isso aí, tá? O videozinho que eu queria mostrar pra vocês ali. E agora aqui, meu, ó. Vou mostrar pra vocês o mundo do Rueco Mundo aqui, velho. Oxi, mundo do Rueco Mundo, velho. Olha só. Tá, trouxeram a ilha aqui, velho. Transformaram o Rueco Mundo em uma ilha gigante, meu. Em que tem rolos ali, ó. Tem uns rolos. Aí já tivei meu Diable Jumble aqui, porque nós vamos matar os rolos, os demônios. Com a habilidade aí do demônio, que é o Diable Jumble, velho. Ó, ó. Matar isso aí, ó. Tacar chute neles mesmo, ó. Ó, oh, tô com o de Jumbo, na verdade, né, meu? Ó, oh, ó, oh. Tacar chute, tacar habilidade aí neles, ó. Oh. Tacar um F aí, bagulho doido aí, ó. Oh. Ah lá, vamos pegar, arrebentar isso aí, ó. Oh. Habilidade muito roubado isso aqui, velho, ó. Oh. Aí como é que nós tá aí, velho? Nós tá com e free de Jumbo. Mais GR5, velho. É lá, ó. Ifrit Jumbo e de jumble, GR5, meu. Pera aí, tá faltando uma coisa aqui também. Ah lá, Agora tá certo, cara. Ó, e free Jumbo. com haki. Um haki. Avançadaço aí, velho. ó. Bagulho ali, multicores, velho. Então vamos conhecer aqui o recomundo aqui, ó. Tem os rolinhos ali, ó. Vamos ver se vocês aguentam o tapa aí, velho, ó. Vamos ver. <laughs> Aguenta nada, velho. O tapa é forte demais, velho. Ah, lá, tem um anelzão ali, ó. Isso aí, velho, ó. Isso aí parece o quê? O que, que é isso aí? Ó, ó, não tem nada aqui, velho, ó. Sei lá, só bonito, eu acho. Então, olha ah lá, ó. Lá fica o castelo do Wysen, velho. Aí ali já tá o Aizão, ó. Vamos ver o Aizão. E aí, Aiz, qual é que é, Zé? Vai ficar invadindo nosso mundo de One Piece, velho? Acho que tem alguém bobo aí, velho. Ó, ó, ó. Sabe como é que eu vou receber o Aiz, velho? Ó, vou mostrar pra vocês. Toma aí, o Aiz, ó, ó. Meu cumprimento. Pei. A caralho, velho. Já tá querendo me prender aqui, ó. Tomar laio, laio. Tomar o raio. Tomar pisão aí, ó. Ó, ó. Já vou tocar um baran gigante ele também, ó. Vamos ver se ele aguenta o gingante, meu, ó. <laughs> Aguentou o não? Mas claro, né? Tá com a vida pequena. Né? Eu também não dá, né, meu? Ah lá, derrotou o Ice, ó. ó. Acho que já dá pra mandar ele embora, né? Ó, subindo o castelão aqui dele, ó. Vamos ver o que, que tem aqui em cima, viu Aí, ó, ó. Tudo bugado aqui, velho. Tô andando invisível aí, ó. Que isso aqui, velho? Aí, ó, ó. E que isso aí? Os caras fizeram umas texturas bugadas aqui, meu, ó. Ah, bom, é né? onde dizer que que, né, a dimensão já tá tudo bugado mesmo, né? Tá com recomundo aqui em One Piece. Vamos dizer que tá tá tudo certo, né? Não é novidade. Para quem não sabe, ó, tá bem do, do lado aqui no, no First Sea, tá na na Dark Island ali, ó. Na ilha do amanhecer lá, meu Não sei como é que escreve isso aí agora em inglês, meu Bom, eu tenho que achar os espadas Sei que tem espada aqui também, meu Ó, vamos ver a espada Ah lá, ó, já achei os espadas, meu Ó, ó, espada aí, ó Os caras mal chegaram aqui, meu no, no One Piece já tem recompensa pela cabeça deles, meu, ó já tô cara recompensa pela cabeça que Vamos pegar aqui, ó Vamos ver como é que eles saem com qualquer o aqui, meu Vamos ver, ó Os piá aguentaram Alguns aguentaram, outros morreram, ó Dá tapão nele isso aqui, ó. Tapão, velho. Mas ninguém aguenta tapão, mano. Ninguém, meu. Não tem como, cara. Esse tapão aí, velho. Eu tô vendo que um dia eles vão nerfar esse tapão, meu. Ó, ó, ó. Aí, ó. Ó, ó. Aguentaram o tapão, meu. Ó. É, pelo menos, quem sabe, que tem alguns que aguentam o One né, meu. Então, cara, ó. Pelo que eu sei aí, ó. Neste update aí do evento, o, o, tem duas formas de tu conseguir véio, a espada do Ice. E é item ilimitado, meu. Item ilimitado. Item limitado! Ou seja, só vai estar tá nesse evento aí, meu. Se quer pegar a espada do Ice, pega agora. Tem duas formas de se obter ela. Tem um NPC que fica, não sei aonde aí, ó. Vou, vou ter que procurar onde ele fica aí. E daqui a pouco mostro pra vocês. Que você pode comprar por 15 mil gens, cara. Então, farma gen aí, ó. Tem vídeo meu ensinando a farmar gen aí. Então, farma gen que você pode comprar ela, velho, por 15 mil, cara. Porque o cap de gen agora não é mais 10 mil. Aumentou pra 20 mil. E outra, outra forma de conseguir pegar ele, cara, é matando o IV. Ele tá com uma chance de drop aí de 2% pra te conseguir pegar a, a arma dele, cara. E ela tem a Shikai que eu Transforma tua espada na Shikai, mano. E ó, e falando nisso aí, ó, tem o spawn point ali, ó. Tu vem pra ilha lá, fica a inicialzinha lá, ilha do, do amanhecer. Tu vem pra cá, ó. ó Lá tá o Wizen, ó. Aí aqui fica o André, ó. Tu fala com o André? Aí o André, ele faz o quê, velho? Ele vende para ti a espada do wise mas Se tu tiver 2k Robux ou se tu tiver 15 mil gen, velho. Eu vou farmar mais 15 mil gen e vou comprar essa desgraça aí, meu. Então, mano, ó. Queria fazer um vídeo rápido sobre esse update aí. Logo, logo, vou pegar a espada. Vou fazer um showcase brabo aí testando elas aí em, em vários NPC, em Yoko aí ó, e vendo que se ela é forte ou não é. Então, por que eu não, não esperei para pegar ela para fazer o vídeo? Porque eu não tenho escolha, meu. Ó, minha mãe tá tá, tá para dormir aí, ó. Aí eu tenho que fazer ela né, a dormir para não atrapalhar o soninho dela. Então, cara, isso aí é o vídeo, ó. Espero que tenham gostado aí. Foi um vídeo rápido, ó, para mostrar aí a ilha do do, do maluco bravo do Rueco Mundo aí, ó, que tem esse negócio verde aí que eu vi só agora, tá? Quis mostrar aí para vocês, tá? Vou encerrar o vídeo aqui em cima mesmo. Então espero que tenham gostado desse vídeo aí, tá? Peço que quem que tá assistindo o vídeo aí dê um gostei aí, deixa um like poderoso para me ajudar aí, vamos me ajudar a crescer esse canal aí. Quero estar tá aqui para divertir mais vocês aí. Então, ó, sério, de verdade, cara, comenta aí embaixo se você gostar do vídeo. Comenta ideias de vídeos novos, também comenta aí o que, que você achar do update aí maluco maluco aí, velho. Do eco mundo do Blitz, cara, invadindo aí o One Piece, velho. Então, ó, esse aí é o vídeo. Falou, valeu e tchau, tchau.